cage rígida, tá? Em alumínio e uma borracha, parece uma borracha, não sei o nome disso aqui não, mas é muito resistente, tá? Os cantos dela, além de você ter esse alumínio aqui para não estragar a parte emborrachada, nos cantos também tem uma outra parte em metal, no canto, no meio, para que você tenha uma maior proteção na sua case, tá? Essa case, ela vem com quatro itens, quatro fechaduras, duas com código aqui, que você vai colocar números, né, de código, essas duas aqui, ó, aqui, né, e outras duas aqui, você faz assim, tá? E vem a chave também para você trancar, então ela tem quatro fechaduras, ok? Dentro, ela é uma acolchoada, que eu chamo isso aqui espuma, que é espuma de casca de ovo, deve ter mais ou menos 5 centímetros de cada lado de espessura de espuma. Então vai ficar muito bem protegido o seu produto aqui dentro. E você pode colocar na caçamba da sua caminhonete, dentro do carro, dentro do ônibus, dentro do avião, que pode levar pancada à vontade, que não vai nem estragar a case e nem o que está dentro, tá? Então é isso aí, pessoal. Muito obrigado. Até a próxima.